Oi, gente, bem-vindos à Porta da Lu. Olha aí, minha sonfronite cérnua abriu. Floração fora de época, né, gente? Já tinha dado 9 flores. E ela me presenteou agora fora de época. Olha que gracinha. Gente, é muito linda. Olha isso, o detalhe. É muito petititinha, olha aqui. No vídeo parece maior porque a gente aproxima assim, né? Aí dá a impressão que é maior, mas é muito, muito petititinha. Olha que coisa linda. Vê se não vale a pena, gente. Linda demais. Tá se desenvolvendo rápido minha sonfronite. Tô muito feliz com essa floração. Então, gente, a Bealara já abriu toda. Gente, para tudo nisso. Olha que maravilha. Olha, toda aberta. Tá muito, muito linda. Tô apaixonada, gente. Confesso para vocês que quando eu vi ela tinha uma florzinha só quando eu peguei lá na xepa. E eu falei, ai, nossa, não é tão bonita, mas vou levar assim mesmo. Mas eu vou falar para vocês. Eu tô encantada. Encantada com cada detalhe dessa flor. É muito linda. Toda aberta. Nossa, para tudo, gente. Tô apaixonada. Muito apaixonada. Olha isso. Nossa. Essas flores continuam. Aqui já tá quase toda aberta. Essa aqui ó, já tá abrindo, ó. Gente, tô incrivelmente apaixonada. Aliás, qualquer flor deixa a gente apaixonado, né, gente? Nossa. Essa daqui também continua. Ó, que gracinha. Então é isso, gente. Algumas florzinhas para colorir nosso dia, né? Fiquem todos com Deus, um bom dia a todos e até uma próxima.